Galera, marcou na área de novo. Galera, o golzinho voltou aí. Como tá dando os final no som dele aí. Aí eu vou trocar esse. Colocar esse módulozinho nele. Beleza? Coloca esse módulozinho. Ele tá falando aí que é de 1400. Mas assim, né? Eu creio que não dá isso tudo não. Mas o cliente trouxe pra me ligar ele aí. Que no último vídeo que eu postei aí, tava com uma pequenininhazinha. Uma 400 aí. Aí ele tirou e me trouxe essa daqui. Aí galera, eu vou estar ligando essa daqui no lugar daquela outra lá. Vou estar fazendo um videozinho. Aí eu vou ligar esses 269. Os 269 aqui na caixinha. Esses dois aqui que vai estar ligado. E é de grave. Ver como é que vai dar o som aí. Beleza, galera? Aí lembrando, o rapaz falou o seguinte, dono do carro. Falou o seguinte, que ela tá com duas saídas queimadas. Eu não sei qual que é que tá queimado, mas eu vou descobrir aqui. E vou fazer um videozinho dela tocando aí. Mas no mais, galera, é isso daí. O golzinho. Tá aí na lojinha aí, no jeito aí. Beleza? Hein, galera? Lembrando, se você não é inscrito no meu canal, beleza? Não esqueça de se inscrever. Pessoal, vou estar dando uma modificada aqui. E vou estar ligando esses dois alto-falantinhos aqui, ó. Que é esse e esse daqui. Vou estar ligando ele lá na frente no rádio. Não vou ligar eles dois no módulo não. Ainda. É o porta-malinha do cliente aqui. O latinho ali tava bem sujo, eu dar uma limpada nela também. Mas é isso aí, galera. O trampinho tá quase ficando no jeito já. Agora, galera, eu vou instalar aqui o módulo aqui, ó. E vou estar ligando aqui a tampinha aqui no porta-mala. A caixinha de grave. Os alto-falantinhos aqui. O alto-falantinho aqui de baixo, que eu já liguei ele no rádio lá da frente. Esse aqui também é a mesma coisa, já liguei lá na frente. O seu tá até passando aqui, ó. Deixa eu tirar esse aqui da frente pra ver melhor. O seuzinho tá até passando por aqui. Tá vendo aqui, galera? Aí tá passando, os dois tá ligado lá na frente. Então é isso aí, galera. Marcar um som na área. É nóis. Pessoal, e agora o trampinho ficou de qualidade, né? A tomadinha aqui. E essa ponta aqui, na hora que eu ligar no módulo, eu vou passar. A outra corrugadinha aqui. Beleza? Aí tá passando aqui. Aqui os 69. Aqui tá passando, ligando aqui, dali na Twitch. E daqui tá passando aqui. Beleza? Aí... E a caixinha de grave também é a mesma coisa. Fiz esse corrugadinho aqui. Tirar a belezinha. Aí vou estar mostrando pra vocês a caixinha de grave. Tá aí, galera, ó. Essa aqui é a da instalação da caixinha de grave. Vai descendo aqui, passa aqui. Tá ali no jeito ali. Aí. E essa aqui é a caixinha de grave, galera, ó. Aí eu só vou passar essa pontinha aqui também quando eu tiver ligado no módulo, beleza, galera? Então é isso aí, galera. Um abraço. Pessoal, agora eu vou estar instalando aqui. Entrar no porta-malinha aqui. Assim, o cliente não quis colocar esse painel do módulo nem nada não. Ele não pediu não, mas aí eu vou estar colocando o módulo dele atrás do porta-malinha.
dois aqui que eu vou usar. Tem já bem 2 furos aqui já. Vou colocar esse parafuso aqui no lugar. Invincible. Pessoal, a instalação aqui tá pronta, né? Como vocês estão vendo aí, os cabos RCA tá aqui no cantinho aqui. Esse cabinho RCA está aqui. A instalação do módulo tá pronta. Os cabos de energia também estão ali. Eu vou ligar lá na frente na bateria agora. E o seguinte, galera, o rapaz do módulo, o dono do carro, me falou que tá com uma saída dessa daí queimada. Aí, galera, eu vou ter que fazer o teste agora de qual que tá queimada para mim tá usando. Para mim tá poder estar descartando ela aí. Aí assim, ó, quando tiver boa, eu vou usar. Agora a saída que tiver queimada ali, saída de áudio que tiver queimada, eu descartar ela ali. Então é isso aí, galera. Liguei esse módulozinho lá na frente agora pra gente ver como é que vai estar aí. Pessoal, agora eu vou estar fazendo aqui, pessoal, ó, o aterramento aqui na bateria com esse terminal olhar aqui. Vou estar prendendo nesse parafuso aqui, ó, esse parafuso aqui, certo? E vou estar fazendo aqui. Daqui a pouco eu volto e mostro pro pessoal aí. Pessoal, esse terminal olhar aqui não tem segredo não. O segredo é apertar ele bem, limpar bem aqui a junção. Agora eu tô meio na dúvida se eu ligo aqui ou ligo aqui. Eu acho que eu vou ligar aqui nesse parafuso, pessoal, ó. Aqui tá mais tranquilo eu ligar. O cliente não trouxe pra mim, pessoal, nenhum fusível. Também tá colocando aqui antes dali da bateria, do positivo. E não trouxe nenhuma chave também. Pra mim tá desligando. Mas aí assim que ele trazer, eu coloco pra ele aqui. Beleza, galera? Você desculpa pelos barulhos aí, porque eu tô meio aqui perto aqui, próximo à rua. Aí onde que passa carro, passa moto, aí já essa zoeira aí mesmo. Mas é isso aí, galera. Você que não tá inscrito no meu canal, dá uma moral aí, beleza? Se inscreva, compartilhe os meus vídeos aí e dá um like também, galera, ajuda bastante. Tem muita gente que vê o vídeo da gente,
E assim, né? Acerte, vê o vídeo da gente todo. Aí no final não sai, não se inscreve nem nada. Se você caiu de paraquedas aí, dá aquela força pra nós aí pro canal crescer, galera. Beleza? Esse é um golzinho. E a pouquinho eu vou tá ligando o somzinho ali. Beleza, galera? Então, falou. I'm zombie but awake 밤비가 내려wake Can't wait no time is a game so I just put it all my way I'm zombie but awake 밤비가 내려wake Can't wait no time is a game so I just put it all my way All I need is love all I need is hope 사랑을 갈구해 랩으로 빡치는 건 나 랩으로 얘기해 막 사는 걸 자랑을 하는 래퍼들 얘기는 no All I need is hope all I need is hope 현실을 도피해 랩으로 바쁘단 걸 날 필요로 한다고 느끼 Pessoal, dá uma conferida aí, pessoal, na fita de neon no painel que eu instalei pro rapaz aí. Mas assim, ficou bom pra caramba o serviço. Aí dá uma conferidinha aí. E o seguinte, o resultado final foi isso daí. Instalação do som no golzinho, com a fita de neon no painel aí. Beleza, galera? Então é isso aí, um abraço.